E aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel mas sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês um vídeo pra gente conversar sobre a Master League no eFootball 2024, porque é um questionamento de muitos fãs, é uma dúvida é, de muitas pessoas sobre a próxima Master League do jogo. Tivemos algumas informações sendo liberadas, principalmente pelo Durandil, que tem acesso às bases internas do jogo, tá, rapaziada? E aí a gente talvez comece a entender o porquê da Master League estar demorando tanto tempo para ser disponibilizada para todos os fãs e todos os jogadores, fechou? Então, sem perder tempo, rapaziada, desde o começo do vídeo, clica no gostei aqui abaixo para não perder absolutamente nenhuma notícia, nem nenhuma informação. E também se inscreve no canal para não perder absolutamente nada. Ativa o sininho também, que com certeza você vai ser avisado na hora sempre que um vídeo novo for sair, fechou? Então, sem perder tempo, rapaziada, vamos lá vamos entender melhor o que, que está acontecendo e falar um pouco mais sobre a Master League do jogo porque como vocês sabem a Master League era um modo que já tinha que estar pelo menos a previsão da Konami que é o que esse modo já estivesse no jogo há bastante tempo né cara já estivesse presente para todos os consumidores como você sabe será o um modo pago isso não é novidade para ninguém mas já era assim para o seguir no roadmap inicial da Konami para já estar disponível, disponível há bastante tempo até né cara acabou que foi um modo que foi bastante adiado né cara e a previsão mais recente que eu sempre trouxe para vocês que é aquele Atrás, é que sairia em setembro desse ano, né, cara? Um pouco após a atualiza, um pouco após a versão do Futebol 2024, algumas semanas após a primeira atualização grande do jogo viria já essa versão do da Master League, né, cara? Só que aparentemente, é claro, não preciso falar para vocês que aparentemente isso não vai acontecer, né, cara? Isso não deve acontecer, não deve chegar a versão do eFootball com a Master League, infelizmente, né, cara? Eu não sei falar pra vocês exatamente o porquê, mas vamos falar quando é que ela deve chegar. Chegaria agora, em setembro, né, cara? Chegaria agora em setembro. E muitos podem falar que, pô, há três anos realmente é bastante tempo. E principal, principal justificativa, é mais cabível para, com, para que isso tenha acontecido, para que essa Master League tenha sido constantemente é, adiada, é que ela não está pronta ainda, né, cara? É que ela não está pronta, não estaria pronta até então, a economia não teria finalizado ele? É, é, eu, eu ainda considero uma justificativa que para mim não é não justifica muito, até porque, cara, é três anos de produção. E também já foi dito que será uma Master League que será a continuação da, do PES 2021, né, cara? Não significa que será parecida e não significa que será a mesma. Mas será basicamente nos mesmos moldes, né, cara? Será nos mesmos moldes, mas creio eu que uma Master League completamente nova. É claro, justificado pelo menos pelo tempo de produção. E a Master League, sim, aparentemente, a rapaziada, deve chegar apenas em 2024, tá, rapaziada? Apenas 2024, creio eu que talvez no começo do ano talvez no começo do ano, até porque lançar nesse período, se não fosse, como eu falei para vocês, se não fosse para lançar no lançamento do FIFA 2024 para aproveitar as novas temporadas europeias, não tinha por que lançar é, um mês depois, tá ligado? Um mês depois que o hype em cima do jogo já teria sido, é, já teria diminuído, né, cara? Então talvez poderia aproveitar é, o começo do ano, né, cara? O começo do ano para fazer uma campanha bem legal para estar disponibilizando a Master League, né, rapaziada? E quem sabe também aproveitar os novos contratos é, do novo ano que entre em vigor. É, os novos uniformes, principalmente dos torneios aqui sul-americanos que estão começando a sua nova temporada Que é pelo menos uma das únicas ligas, né, cara, até então que a Konami tem o licenciamento Que é o Campeonato Brasileiro, alguns campeonatos aqui sul-americanos Porque campeonatos europeus tem bem poucos, né, cara Então a Konami poderia aproveitar um marketing melhor para estar colocando no, novo, no início do novo ano, né, cara Essa Master League, e é o que eu acho que deve acontecer o Art que dessa vez acontece e que chega assim no início do próximo ano, tá rapaziada? E pelo que o Durandil viu, essa Master League terá mais de centenas novas cenas, né, cara? Mais de centenas novas cutscenes que serão introduzidas em relação ao que já temos no jogo e em relação também ao que vimos no PES 2021. E isso me deixa um pouco mais ansioso também, porque a presença de todas essas cutscenes vai deixar o jogo ainda mais encorpado, né, cara? E vai sim fazer, quem sabe, a galera ter interesse em pagar para ter e jogar a Master League, até porque tem muitos que não estão com esse Interesse, não estão com esse ânimo de arcar financeiramente para jogar a Marte League, principalmente pelo tempo de espera, né, cara? Pelo tempo de espera, a galera está muito desanimada. Então, creio eu que se eles fizerem um bom trabalho mesmo após tantos anos, principalmente que abandonou e futebol pode voltar a jogar o jogo, né, cara? É claro, como eu falei para vocês, a única coisa que que faz eu ter paciência é sim o pensamento positivo de que a, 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 a Master League realmente vai fazer a gente Vai ter valido a pena ter esperado tantos anos assim para poder estar sendo disponibilizado, né, cara? Já foi dito, é claro, as informações que temos sobre a Master League. Pelo menos eu considero positivas, né, cara? Eu considero positivas, não sei vocês. Mas sim, temos todas essas centenas de novas cenas. É, todas essas customizações com o modo de editar. Temos essas customizações no estádio também, dos uniformes. Eu acho que vai deixar a Master League bem mais é, completa, né, cara? Bem mais completa. E eu espero sim que saia o mais rápido possível também, até porque três anos que eu que já seria tempo mais do que suficiente para fazer trabalhar em um novo modo revolucionário e inovador, por mais do que eles queiram pensar, né, cara? Creio eu que eles não estão pensando em fazer um algo completamente outro mundo, né, cara? Então, três anos com certeza já seria tempo mais do que suficiente para isso. Mas é, rapaziada, quero saber a opinião de você aí que tá esperando ansiosamente pela Master League. Você vai é, jogar o jogo, você vai comprar a Master League, você vai caro financeiramente? Eu quero saber, principalmente, de você, do público offline, do público que sempre curtiu jogar na Master League, que você vai é, comprar, você vai jogar. Deixa aqui nos comentários, fechou? Eu ficando por aqui, rapaziada. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Até a próxima e falou.